Olá, sou Isaac Francisco e estou aqui para poder mostrar o meu texto favorito. O meu texto favorito é o livro de Romanos, capítulo 8, versículo 28. O texto diz o seguinte: e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados para o seu propósito. Bem, este é um texto que eu amo tanto, porque na verdade tem uma mensagem muito forte, uma mensagem muito consoladora. Ele mostra-me que na verdade Deus está comigo em todos os momentos. E tudo quanto acontece comigo, quer seja coisas boas e coisas más, contribuem para o meu bem. Então é um texto que eu amo tanto. Esse texto me conforta em todos os momentos, quando estou triste, quando estou alegre. Enfim, é um texto da vida toda. E eu digo assim, este aqui é o meu versuário diário. Todos os dias eu ando com este texto na mente, porque eu sei que todas as coisas, na verdade, contribuem para mim e para você, meu caro amigo que até este momento acompanha a programação. Então, dizer que Deus, na verdade, está contigo em todos os momentos. Basta você crer, basta você entregar-se a Ele e tudo, na verdade, poderá fluir tal como Deus deseja. Foi um prazer tê-lo ali do outro lado e até mais.